I cut short a fun dream, we've arrived. You have arrived. Appreciate it. You. I'm looking for Slim Grant, State Marshal. Heard you boys know where to find him. Oh, Mr. Marshall was here last week. I think he headed up to Beaver Hollow looking for some outlaws. Is he coming back? Sure, when he catches them fellers he's been after. Well, how long's he been gone? Well, a couple of days. Well, you ain't gonna go look for him? If your boss's boss, who you all hated, went missing, possibly dead, at the hands of a bunch of violent wanted men, would you go looking for him? Well, yeah, probably, because I'm a fool. Well, when he's dead, maybe I'll become Marshal. I'll be a hero riding a horse from town to town, mister. Think of that. Good luck with those dreams. Localize o Slim Grant no acampamento dos Fora da Lei. Vambora. Não, onde é que tu tá indo? A gente tá passando um bom tempo aqui nessa cidadezinha ultimamente, né? Vambora. O diretor de arte de The Last of Us disse que a palavra perfeição não é o suficiente para definir Red Dead Redemption 2, disse o Felipe Alves. Nossa, que interessante. Olha aí. Cara, eu tô achando esse jogo maravilhoso, mano. Mano, eu tuitei ontem. Eu tuitei ontem que eu acho que esse é o jogo com mais conteúdo por centavo pago da história dos single players, entendeu? Algumas pessoas citaram The Witcher 3. Eu joguei o The Witcher 3, tá ligado? É um puta jogo, foda demais. Tem muita, muita coisa pra fazer, mas Eu pelo menos achei mais interessante as coisas que a gente fez aqui no Red Dead Redemption 2, na minha opinião. Mas não tô comparando os dois jogos não, mano. Foram as pessoas que trouxeram a comparação. Eu sei como comparar tais jogos aí é mexer em ninho de vespa. Eu atropelei algum bicho no caminho, mano. Quer ser atropelado também? Milagre, eu fiz essa live aqui e não cacei nenhum bicho ainda, mano. Viu? Pegar meus bagulhinhos aqui, mano. Ninguém me viu ainda. Pegar escopeta de cano duplo e o meu arco. Vou começar com o arco. Bom, qualquer um desses aqui que eu matar, o outro vai ver de qualquer jeito, então não faz diferença. Sabe o que a gente pode fazer ao invés disso? Se liga. Modo McCree, hein? Modo Slim Grant. State Marshal. Man with no name. It's high noon. Tinha que ter falado, né? It's high noon. Okay. Let's get you out of here. Yes. Indeed, son. Why? Por que que a gente... Favor, Mr. Grant. It's nothing big. I'll explain on the way. You might as well relax.
Let's go for a ride. What the fuck? Por que eu não libero o cara, mano? This is real peculiar. I'm State Marshal, you know. Vamos marcar de novo o local. Yeah, I know. Just sit tight. All will be revealed. Now you gonna tell me what the hell is going on here? I was. Before you got so short with me. Son, what the hell are you up to? I'm taking you to see an old friend of yours. It's a reunion of sorts. Will you stop being so damn cryptic? I'm telling you all I can. It's a job. Someone wants to see you. Taking you to them. What if I don't want to see them? Well, that's a good argument for keeping that rope around your wrists. Ó, eu não tô mais batendo nas árvores graças ao botão X. Segure o botão X pra não bater em árvores. I'm a state marshal, and this is an abduction. This is it. Down here. Almost over, Marshal Grant. State Marshal Grant. Yeah, yeah. Eu apertei pra tirar. So you got him. I think so. Did you kill his cousin back in 82? Whose cousin? My cousin. I never shot no one, didn't deserve it. You shot Jed Calloway. And I told you then I'd shoot you too. And I would have. You'd shown up. I was there. No, you weren't. You left town. You take that back. But I don't care now. It's nigh on 20 years ago. We're old men. We're lucky. Fight me. You're an old man. Come on, fight me. It's a bit late, isn't it? God damn you! Oh! Aí é covardia. Well, that settles that then. I shot him back. I shot him in the goddamn back. When these things happen. God damn you, goddamn both of you! Well, now calm down. Who cares? You should have shot him 20 years ago. He's dead now. You are a sickness, scum like you and you, Plato. Come on, draw! Lá vamos nós. I said draw, goddammit! No. Yes! Tá, eu vou tentar. Ai, carai. Eu nunca consigo de primeira, mano. Vamos lá. Covarde, né, mano? Covarde. Tirou pelas costas. Os dois se mataram ao mesmo tempo. Mentira, ele sobreviveu. Vamos de novo, até conseguir, manos. Quero atirar na mão. Esse cara é fodão, hein? O bagulho é rápido. Ô, caralho. Mano! Não, não queria ter matado, não. Ok. Shit! Shit, indeed. Still, at least now you got an ending to your book. He's dead. Oh, don't you start now. No, I'm not starting. I'm happy. I'm free. I can finally go back to writing westerns instead of being in one. He was pretty wild. And I know some wild people. He was certainly complicated. I'm sorry I shot him. No, and you didn't shoot him. He did. In the back, after he mortally wounded Slim Grant. Fair and square. Yes, that's it. Last of the gunslingers. Well, more or less, I guess. There's more? Oh, well, there's always folk who shoot you in the back and then rewrite history. Oh, hey, where do I send the money? Send it to Tacitus Kilgore. No, that ain't my real name. Cara, parando pra pensar, deve ser um... Mano, devia ser uma puta coisa de cuzão atirar pela... Quer dizer, até hoje é, né, mano? Mas o que eu quero dizer é que
Eles deviam levar muito a sério essa ideia aí de atirar pelas costas. Imagina, a honra do cara vai lá pra baixo, mano. Na cabeça dele, eu quero dizer. Vamos ver o revólver do cara aqui, mano. Vamos trocar isso aqui. Aê, revólver do Callaway. E o chapéu dele, mano? Bora pegar o chapéu dele. O revólver e o chapéu. Tô me sentindo aqui o Harry Potter depois de desarmar o Dumbledore. Dumbledore. Peguei a varinha. Cadê? Olha aí. Tá lá. O último revólver. Parece que acabou o rolê, né, mano? Então tá. E esse aqui, mano? Vou pegar o chapéu do outro agora. O jeito que ele troca o chapéu é mais engraçado, né, mano? Só empurra o outro. Tá lá, então. Tá finalizada a saga dos pistoleiros. O cara acha que não tem mais pistoleiro. Que inocente, mano. Aqui, ó. Tem a missão secundária aqui, mas vamos ao que interessa. Vamos para a missão da Sadie. Agora vai, hein, mano. Ali no caminho tem uma... Eita, carai! Não! Meu Deus, tem muito cara! Deixa eu pegar um adianto, deixa eu pegar um adianto. Peraí. Vamos de semi-automático agora. Cadê o próximo? Ai! Caralho, que porra é essa? O que aconteceu? Que isso? Vamos lá, vou acabar com eles todos. É, não tem muita munição, né, mano? Dentro da shotgun. Vem cá, carinha. Vem cá. Tome. Putão. Vocês têm sorte que eu não tô esfolando vocês, hein? Como os outros fizeram. Vou lutear tudo agora. O que aconteceu com o meu cavalo, mano? Caralho. Ele tropeçou ali, mano. Que bom que ele não morreu. O Batman tá vivão. Tem mais um cara pra lutear lá atrás, mas eu não vou voltar lá, não. Que tal, hein? Que tal a shotgun semi-automática? Vamos dar uma olhadinha nela aqui, mano. Vamos ver. Cabem 5 balas. Essa é a visão dela. Não é muito diferente, né? Olha a aba do chapéu. Vambora. Ok, boy. Ok, boy. Vamos dar um trato aqui no Batman. Aproveitar, mano. Ele ficou daquele jeito. Só tem umas paradas meio bosta aqui pra dar pra ele, mano. Sorry, boy. Mais um ginseng. Só mais um. Yeah, okay, boy. Okay, boy. Yep. E let's go. Yeah. Isso aqui a gente vai de cavalo mesmo. Não vai ter fast travel. Finalmente, então, vamos para a principal. Acho que foi um tempo bem investido aí nessas missões dos pistoleiros. Ah, porra, é uma puta de uma saga longa, né, mano? Teve muita coisa. Muito build up. Não é verdade? É uma missão interessante. Eu vou fazer o seguinte agora, ó. Já vou aproveitar e meter aqui, ó, a munição de balote pro próximo confronto, que é tipo um tiro único, não se espalha. Vai mais longe. Só pra ver qual é que é. Deve ser brutal, mano.
E aí, carinha? Esse local aqui, mano. Parecia uma espécie de represa. Yep. Então tá, vamos ver o que que a Sairi tem pra nós. É, a missão é relacionada a resgatar o John, tá? O John Marston. Só que eu não sei se vai ser agora direto, né? Porque a primeira missão foi uma missão de reconhecimento, que a gente voou no balão e tal. Não sei se vai ser agora direto ou vai ter mais alguma coisa antes do ato final mesmo. Vamos descobrir agora. É mais além disso aqui. Passar pela cidadezinha, vai andar mais um pouquinho ainda. Van Horna. Ó, tem a missão secundária aqui também do, da interrogação, mas vamos focar. Né? Tem essa e mais uma no mapa, se não me engano, né? Ou só essa... Lá naquela península. Não vai se quebrar de novo aí, cavalinho. Bora. Eu cheguei a explorar essa casa, né? Aham, eu explorei. Tinha uns bandidos aí, se eu não me engano. Faz muito tempo que eu vim aqui. Eu fui dar uma explorada a mais. Mas eu não andei muito pra não estragar a surpresa. Essa mulher de novo, mano? Não vou me meter com isso, não. Cavalinho vai dar uma descansada daqui a pouco. Só mais um pouquinho, cavalinho. Passar aqui pelos glu-glu-glu. Quase atropelei mais um coelho. Tem uns porcos aí. Ah, a gente já foi lá também. Tu vê, né? Alguns locais realmente são de missão. A gente já viu aquele local. Olha, pela localização, provavelmente a gente vai realmente resgatar o John agora mesmo, sabe? De barco, alguma coisa assim. Let's find out. The thing is, Sadie, I really can't. I insist. Insist all you like. Ain't happening. Arthur Taylor. Taylor what? She ain't coming with us to collect her husband. Abigail, you ain't coming. That's the end of the matter. See, there you heard him. Now let's go. But nothing. It'll be quicker and easier with just the two of us. Plus, John will be calmer without worrying about you. Ain't complicated. Well, I ain't the crime sort, but I'm real grateful. Yeah, we know you are. We'll bring him back to you. Thank you. Thank you both. All right, here goes nothing. The place is surrounded by marshland. Should hopefully give us a bit of cover to move in close enough to find a spot and look for John. This time of day, prisoners will probably be working the fields. Then all we gotta do is take out all the guards and row our way out of there. Seems simple enough. How many times, Marston? We're good? Deixa eu ver que armas eu tenho aqui, ó. O jogo me botou o Lancaster e o arco e flecha. É o jogo que escolhe as armas que eu vou usar, tá ligado? Head for that watchtower. Okay. Stay low. Que eu tava com a minha shotgun. A dubladora dessa mulher me lembra alguma voz do Dragon Ball Z que eu não sei qual é, mano. Não sei se é do Gohan. A versão em inglês do
da série, né? Que, inclusive, eu acho bem pior do que a em português, obviamente, porque a em português do Brasil é sensacional. Só não é melhor do que a portuguesa de Portugal, né? Aquilo sim é uma obra-prima. Fala aí, Champs. Tranquilaço? Vamos ver o que a gente vai fazer contigo hoje. Olha, tem uma arma aqui, hein? Snipa! Vamos substituir aqui a... o arco. Procure pelo John. Where's John? Lá tá ele. Hey, think I see him. There's a group in front of that barn just to our right. Ah, yeah. I see two guards. Okay, take them out and let's go get our boy. Okay. Nice. Será que dá pra fazer os dois ao mesmo... Não. Não tem como marcar. Calma, calma, calma. Ah! Wait, shit! I don't think that was John. Let's go over there and see. Okay, come on. I think one of those guards was still moving. Aquele primeiro tiro foi... Eu não precisava ter mirado na cabeça, tá ligado? Mas é mais legal, né, mano? É mais legal mirar na cabeça, porra. Deixa eu ver as munições que eu tenho aqui. Só essa. E aqui. Ligeira, express, explosiva. Vamos botar pra Express. Come on, Arthur! Let's keep moving! Where is he? You see him? No! You! Mister! You know John Marsden? He ain't working today. Put the gun down, lady. No. You put the gun down. Now! Where's John Marston? He ain't in the work detail today. Okay, well, I guess we'll go and get him together. Try anything, I'll blow your damn head off. You clear on that? Yes, very clear. Oh, no, you don't. Come on, partner. Why don't you apologize to the lady for pointing a gun at her? Excuse me? I said apologize. I'm sorry, ma'am. Ain't no harm done. So, where do we go? Towards the entrance, I guess. And who's in charge of this fine establishment? Jameson, sir. Jameson who? No, Mr. Jameson. Heston Jameson. Is he a nice fella? He's been quite an exacting boss at times. I look forward to meeting him. They're not gonna let you do this. Well, that's gonna be up to you, my friend. Meio frouxo esses guardas aí, mano. Oh, God. So, you a popular employee, my friend? Not especially. Well, I guess we're about to find out. Come on, march him straight up to the front gate. You better hope someone in there actually gives a damn about this fool. Guess we'll see. We're gonna have to shoot our way out of here regardless.
Pull your guns! Faster! Come on, please. Okay, friend, be cool now. Just do as I say. Drop the goddamn guns! Jameson! Is Jameson in? He's in San Denis. They got Milliken. Got him and gonna kill him. Unless you bring me John Marston. Right now. You got 1 minute. I'm counting. One, two, three. Milliken, is it? Yes, sir. Will you count for me? I got talking to do. Yes, sir. Of course, sir. From one or four, oh, sir? Oh, very funny. No, we must be at 11 by now. 11, 12, 13, faster. 14, 15, 16, 17. Now, hurry up! 18, well, this 18, poor fool's gonna get his brain shot out. And over what? For nothing. Milliken, don't stop counting. I can't hear you. Hurry up and bring that asshole out here, you bastards. Come on. Don't cry, buddy. I don't want to die. Yeah, I know. I know. Hey. Hey. John. Oh, you too? Now, no funny business. Or Mr. Milliken here will stop crying once and for all. Okay, today's your lucky day. Let's go! Take my pistol! Let's clear these and make a run for it! Make your face! You made this! Deu uma dança de qualquer jeito, ó. Valeu a pena, seus putos. Quer morrer, fu? Da puta! Ok. No. See you later. Is that you with the balloon? Yeah. Okay, fellas. Yeah. Believe me, that was my one and only time flying. Let's go. Look out on the left. Coming from the board. Deixa eu tomar alguma coisa aqui pra voltar o Dead Eye. Passo na têmpora. We got a boat. This way. Follow. Get down. Hold them off till we can get to the boat. You don't know. Let's go. Bora. I'm behind you. Tô levando snipada, hein, mano. Au, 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 au. Whoa.
always seem to need rescuing, Marston. Nice to see you, Arthur. There's some fellas coming here. Don't look too friendly. We best get out of here. Come on, boss. Let's move. I'll row. You shoot. Seriously? Let me. You're a better shot. All right, fine. You just relax and enjoy yourself, John. Leave the real work to them as can still handle it. Thanks. Keep them off us. Turn that boat around or we will gun you down. Easy. You know, I think I liked you better when you was all trussed up like a prized chicken. No doubt. Well, hurry up. They're gonna be on our tail soon enough if you boys keep wasting time. Oh, that's us told them. Hey, Arthur. Thank you. Don't mention it. Let's go. We should get out of here quick before the law gets wind of this. Johnny's back, boys. Oh, ficou o cavalinho ali. So what the hell happened in Saint-Denis? Is Abigail all right? She's fine. Jack is too. She managed to escape when they got Hosea. Hosea? That still don't seem real somehow. All them years. Arthur. He was like family. Yeah, we lost young Lenny, too. No. What a goddamn mess. And did we... What about the money? Lost somewhere at the bottom of the ocean. What? How the hell did that happen? We hit on a boat. It's the only way out of there. The boat went down in a storm, and we ended up stranded on an island somewhere near Cuba. Cuba? Wait, you're gonna have to tell me all this again. It's a long story, but things ain't been good, John. You're telling me? We're holed up now in the mountains to the north, near Roanoke Ridge, some caves there. The Pinkertons caught up with us again, and we had to move. Yeah, seems Molly ratted us out, the bitch. So she's dead too. Jesus! Maybe you should have just left me to hang. And I should warn you, Dutch didn't want us breaking you out. Said it wasn't the right time, so... Might not be the hero's welcome you're imagining. So much for no man left behind. I can't stop thinking about this. In the bank, when they grabbed me, he saw it. Felt almost like he had a moment to do something and didn't. Dutch ain't himself right now. Or maybe he just ain't who we thought he was. Guess we don't need to worry about who's his favorite no more. Huh. Guess not. Caíram na real sobre o Dutch. We told you we would. John! What are you doing here? It's good to see you too, partner. I meant I hadn't sent for you yet. I went. But I said that. Yeah, I know what you said. I felt different. Is that so? Yes. And when Spring and John brings the law down on all of us, what then, Arthur? Well, I guess we'll have another fight on our hands. Loyalty, Arthur, it ain't. I had a goddamn plan! John, you are my brother. You are my son. I was coming for you. They was talking of hanging me, Dutch.
They was talking. They was talking. And now they may come and hang us all. Essa cutscene sempre tem esse viado aí, mano. Talvez seja alguma simbologia. Arthur! Arthur! Oh, sorry. I was miles away, thinking of, I don't know. Dutch said to tell you he and Mike have gone to Annisburg. Something about Mr. Cornwall. Cornwall. Okay. Thanks, Mary Beth. E surge aí a próxima missão. Horários de visita, vamos ver. Acerte tiros na cabeça de ambos os agentes penitenciários ao usar o rifle na torre. É, not possible. Do jeito que eu errei o primeiro tiro. É isso que eu planejava, na verdade. Tá, isso aqui sobre tempo. 80% de precisão. Sem consumir itens de vida. Caramba, o... o Dutch tá ficando maluco! Já tava, né? Faz tempo. É a primeira vez que a gente vê um confronto... entre ele e o Arthur, assim, tão feio. Obrigado muito. Nós não estamos ainda, Abigail. Dutch seems... to have lost his mind, and no. Just be careful. I don't have to be careful. I have you as a friend. Tá. Cada vez menos membros na família. Pô, eu te dizer, mano, aquela hora que o cara apontou uma puta de uma shotgun indicando duplo nas costas da Sadie, eu achei que ela ia... eu achei que ela ia capotar ali mesmo, cara. Mas eles, pô, eles não, acho que eles não fariam isso com uma personagem que se tornou tão querida assim, logo depois de matar outros dois personagens. Porra. Bom. Essa live aqui vai ser encerrada aqui, pessoal. Muito obrigado aí pela presença de todos. Hoje um pouco mais curta do que as anteriores. You know. Ó, na próxima live a gente vai... Eita, caralho. Procurado e vivo morto novamente. Será que vai ter como pagar a recompensa dessa vez? Talvez não. Ainda tem a missão do Albert Mason, o fotógrafo. Tem do Strauss, mais pessoas pra cobrar, possivelmente. E essa missão desconhecida aqui. Lá no... Ué, não, tem uma aqui e tinha uma em Van Horn também, lembra? Agora tem uma missão com o Micah lá. É isso aí.